muitos inimigos na minha época. Vamos, eu apresento. Presente pra você! Esse ainda foi! Vamos dar cooperação! Que tal? Volta! Já era, parceiro! Eu participei também. Pega aí! Tá doendo, né? É hora de ir. Me põe de pé. Porque ninguém me ajuda. Pega isso. Cansado. Senta aqui. Apagou. Eu não sou cruel, sou eficiente. Pega isso. Você tá fora. Foi trabalho de nós dois. Aqui! Me ajuda! Tô morrendo aqui. Ah, isso dói demais! Obrigado. Valeu! Sem ressentimento, certo? Maldição! Alguém me ajuda agora! Isso deve... Filha!
ferido. Presente pra você. Pega isso. Fica no chão. Deu pra ele. Vamos dividir isso. Presente pra você! Tenta correr agora! Olha,
Se vamos ganhar desse jeito, melhor colocar um marca-passo. Meu coração não aguenta.